Galera, o assunto hoje aqui que a gente vem trazer para vocês é uma coisa que acredito que não é novidade, que na verdade todos nós já sabemos do que vem acontecendo, apenas não abrimos os olhos o suficiente para enxergar isso. Resumindo, é sobre o que vem acontecendo com a nossa natureza, com a Amazônia. A verdade, aliás, com a Amazônia não, com todo o nosso país, o nosso Brasil, o que vem acontecendo ultimamente é muito triste e lamentável, ou seja, indignante o que vem acontecendo. Acredito que muitas pessoas já viram isso aí, está passando em tudo, em rede nacional aí no Brasil inteiro. O que aconteceu essa semana, aliás, já tem alguns dias, vieram mostrar a partir de ontem, que vieram mostrar as queimadas que vêm acontecendo desordenado. Resumindo, eu vou mostrar um pouco de imagem para vocês. Logo em seguida, eu vou falar um pouco mais dessa situação, meu ponto de vista, o nosso ponto de vista, o que, que a gente acha. Eu acho que a gente não. A grande maioria da humanidade, da gente, eu acredito que vocês pensem igual a mim, igual a gente. São poucos, acredito que são poucos, os que pensam ao contrário. E esses que pensam ao contrário, eu acho que não tem coração. Mas enfim, vou colocar essas imagens, logo em seguida vocês vão, vejam as imagens e depois eu vou falar mais um pouco sobre o que vem acontecendo. Então, galera, agora eu vou mostrar um pouco de como é eles original na natureza, sem a interferência do ser humano. Quer dizer, não sei se eu posso chamar isso de ser humano quem faz uma coisa dessa com a nossa natureza. Vejam isso aí. Posso até ter errado a conta aqui, viu? Agora eu contei 90 e 10, bicho, aqui. 90 e 10? 90 e 10 tem aí. Tá vendo aí o que é conservar? Tá vendo. O quanto vale a gente conservar? Olha o tanto que tem aí, não é? Se fosse lá, tinha mais um desse. Ô, aí. Oxe, isso é conversa. Tu é doida, mano. Tinha nada, mano. Agora é bonito de se ver, né, cara? Não é. Olha isso. Engraçado que a gente conversando aqui, eles não vão embora. Vai não, não liga não. Mas, rapaz. Olha isso, cara. Que coisa boa. Eles moram, olha lá, olha, olha mais dois ali, ó. Tem vários, ali a família inteira, olha lá. Eles provocando a pavor, pode ver que eles vão lá provocar ela. São atentados esses filhos da mãe. Olha lá, fica vendo. A Zazu ali amolando o bico, ó. Zazu! As casacas de couro, né? Ali tinha que fazer a graça delas. Então, galera, é isso aí. Agora eu quero que vocês analisem com carinho essas imagens, tanto uma quanto a outra, e o que, que vocês acham de uma situação dessa. Em primeiro lugar, eu peço a vocês, cada um de vocês que tem compaixão pela nossa natureza, que pensa no próximo, compartilhe esse nosso vídeo. Não é essa matéria, não é uma matéria a gente querendo ganhar ibope, pedindo para compartilhar, para que a gente fique bem conhecido, que seja uma coisa bonita para a gente, não. Isso é em prol da nossa natureza. Agora eu vou e falo para vocês aí, essa minoriazinha de pessoas ruim, de coração escuro, o que, que vocês acham disso que vocês vêm fazendo? Porque não adianta vir falar que isso é coisa casual que aconteceu, não. Coisa casual acontece. Só que é uma vez ou outra, de algumas pessoas que saem bebendo, pega aquelas garrafas de vidro, joga pela janela do carro aí nas estradas, o sol bate, reflete o vidro na mata e queima. Mas isso é uma vez ou outra. Ou então esse uns outros aí que fuma e joga a bituca pela janela nas estradas, não façam isso não, por favor, pelo amor de Deus, eu imploro, não façam isso não. Vocês, isso aí que está acontecendo, algumas situações é sim, é casual, mas uma grande maioria disso que vem acontecendo aí, não venha me falar que é casual, que aconteceu. Não, isso aí é criminoso, é incêndio criminoso que vem fazendo sim. Algumas pessoas
pobre de coração, eles são tão pobres. Eu vou falar assim para vocês com toda a propriedade no que eu estou falando. Vocês que fazem isso, proposital, é um incêndio criminoso, em prol de agronegócio, de plantações em geral aí, a gente sabe do que eu estou, vocês sabem do que eu estou falando, e que é verdade, vocês fazem isso porque não é permitido por lei, vocês ir lá e desmatar, aí vocês tacam fogo para poder acabar com toda a natureza, aí isso vai, mata todos os nossos animais, que é esses bichinhos que eu mostrei anteriormente agora, e vocês fazem isso em prol de dinheiro, de poder, de ganância. Onde vocês acham que vocês vão chegar com isso? Como que vai ficar suas próximas gerações? Ou vocês acham que isso vai continuar assim? E isso você está fazendo um benefício? Isso aí é o maior malefício que você vem fazendo para os próximos nossos, vocês, seus netos e bisnetos. Vocês vão ver o que vai acontecer. Quer dizer, vão ver não. Vocês já vão estar do inferno para dentro. Vocês são tão pobres, mas tão pobres, que sabe o que vocês têm? A única coisa que vocês têm é dinheiro e mais nada. Quando tudo isso aqui acabar, mostra aqui, dá um giro aqui nessas árvores. Mostra isso aqui. Quando tudo isso aí que vocês estão vendo acabar, quando não tiver mais nenhuma árvore viva, quando não tiver mais nenhum animal na natureza, não vai ter mais controle de pragas, não vai existir nada. Vocês vão comer dinheiro? Comer cédula? Comer papel? O que vocês vão fazer com essa porra desse dinheiro que vocês estão reunindo, juntando aí? Pra quê? Por quê? Em troca do quê? Eu posso garantir para vocês que se dizem milionários, dinheirados, cheio de dinheiro, cheio de poder, eu sou mais feliz que vocês. A gente aqui é mais feliz que vocês. Pode ter certeza, não tenha dúvidas. Será que quando você deita à noite, você dorme em paz? Igual eu vou dormir. Eu durmo tarde, eu confesso, 11 horas, meia-noite, 1 da manhã. Eu acordo 8, 9 da manhã. Eu durmo bem, eu durmo em paz. Eu não preciso dessa quantidade de dinheiro que vocês têm. E a gente vive feliz. Será que vocês são felizes? Será que vocês põem a cabeça no travesseiro e têm um sono gostoso? Sonha com coisas boas? Vocês não fazem ideia do mal que vocês vêm fazendo para a natureza. É, galera, por favor, eu peço a vocês, que é a grande maioria, que eu sei que é a grande maioria, porque quem faz isso aí é um ou outro. Denuncie. Eu vou deixar aqui embaixo, eu vou deixar os números do Ibama, de pessoas responsáveis que possam denunciar, mas denunciar com força mesmo, com raça. Quem sabe assim a gente consegue pegar alguns dessas pessoas aí, porque se a gente denunciar, um fizer, outro quiser, eles são capazes até de ameaçar. Mas não precisa vocês ter medo de denunciar não, é anônimo, ninguém vai saber quem denunciou não. E assim você também vai estar dando uma ajudazinha para a nossa natureza, que precisa tanto da gente. Aliás, a natureza não precisa da gente, a gente precisa da natureza. Para que a natureza precisa da gente? Para fazer isso que vem fazendo? Essas coisas que a gente vem fazendo, que a gente também, querendo ou não, faz alguma coisa de ruim sim. Agora esses aí, eu não tenho palavra para descrever o que acontece, o que nome se dá à pessoa que faz uma situação dessa daí. Tiringa, manda um recadozinho aí para essas pessoas que vêm causando esses incêndios criminosos, porque assim, a grande maioria desses incêndios que vem acontecendo em massa é incêndio criminoso. Manda um recado para eles, do rapaz, seu jeito. Rapaz, eu acho que, na minha opinião, isso é lamentável. Isso é lamentável. Vejam a situação. Se coloque no lugar desses animalzinhos que vocês estão matando, incendiado com fogo. Se coloque no lugar deles. Se vocês levam uma queimadura, vocês só fartam em morrerem com a dor insuportável. E avalia um bichinho bruto, que não tem defesa nenhuma, não sabe como se defender, se vê cercado de fogo, por quem? Por uma pessoa que tem o entendimento, estudou para essa finalidade, rapaz, de fazer isso. Isso é uma injustiça, merece, sabe o quê? Se eu tivesse o poder de comandar isso, Cada sujeito desse que fizesse um tipo de coisa desse, eu cortava um braço dele. E ainda era pouco. Eu acho que ainda era pouco. Porque merecia disso a passar. Que é para aprender e respeitar o inocente. Que o bichinho bruto não tem como escapar, não. Rapaz, um pé de ave não pode se situar. Hoje em dia você anda em certos lugares por aqui, não encontra um pé de ave de futuro. Agora, veja, aonde tem a conservação, quando o pessoal preserva, veja uma situação, tem um pé de mangueira, um pé de manga, um pé de fruta bonito,
simpático. Isso serve de amparo para a gente, para o animal, para os bichinhos brutos. É um pontozinho de apoio. Vocês não precisam de uma casa bonita para morar? Vocês não precisam de um apartamento todo chique? Então os animaizinhos também precisam da mesma coisa. Vamos respeitar, vamos ajudar. Porque isso aí é uma coisa que vocês estão fazendo a benefício de vocês. Quando vocês chegarem no terminal da vida de vocês, vocês não vão ficar vivos por o resto da vida, não. E quando vocês morrerem, a porcaria que vocês arranjam, que é dinheiro, vai ficar aqui na terra, vocês não vão levar, não. Eu queria que esses arrombados ficassem vivos pro resto da vida, aí 200, 300 anos, para eles lá na frente, ó. Não vai existir mais isso, gente. Não vai existir mais isso. Um passarinho cantando. Então, eu queria que eles ficassem vivos para lá na frente eles verem a merda que eles estão fazendo. Agora, em troca do quê? Vocês não precisam de muito para ser feliz, não, ô cambada de... Eu não sei o que falar. Eu não tenho o que falar. Cambada de arrombada. O que você acha disso, Fabinho? Né? Infelizmente, é a realidade. A gente faz aqui nosso trabalho e eu, Charles, como muitos outros fazem aí, se cada um aí de vocês que está assistindo esse vídeo fizesse a sua parte pela natureza, não estava isso como está hoje, não. Como você citou, dinheiro, querendo ou não, o dinheiro vem de onde? Da natureza, é do papel, o papel vem da natureza. Tudo que a gente tem, galera, vem da natureza. Embora vocês dão uma de cego, não quer enxergar isso, não. É pizza, o que for, é da natureza. Vamos abrir os olhos aí, cada um faça a sua parte. Esqueça os outros, faça a sua parte e vai ver a diferença aí na nossa natureza. Aí você vê um bichinho desse queimado, morto, um sofrimento desse por causa de quê? Da gente, da ganância do homem. Interesses. Só interesses. Interesses, poder, em prol do recurso, em benefício próprio. Ou seja, só pensa nele e o resto, desculpa, que se foda. É mais ou menos assim que vocês pensam, né? Vocês não fazem ideia. Não faz ideia. É difícil. Então é isso aí, eu vou colocar um trechozinho mais de um vídeo aí da Índia, a revolta que ela tá, com toda razão, eu apoio 100%, eu vou mostrar para vocês aí, tá? Dá uma olhada nesse vídeo aí, e quem tiver um pouquinho, quem tiver um pouquinho de amor no coração, quem tiver Deus no coração, faz uma análise disso aí que a gente está mostrando, do que a gente está falando aqui. Galera, mais uma vez, por favor, compartilha esse nosso trabalho. É em prol da nossa natureza, da gente em geral. Não é em prol do nosso canal, não. Porque esse vídeo aqui não é voltado para o nosso canal. É realmente mostrar para vocês que a natureza precisa e deve ser preservada. Por favor, abram os olhos. E essas minoriazinhas aí, cara, tenho dó de vocês. Tenho pena. Tem uma situação que eu não vou citar nome, mas esses dias atrás eu vi uma situação de um alguém aí que ele juntou tanto dinheiro e comprando joias, isso e aquilo outro, e jogaram dinheiro até no rio. Eu não vou citar nome, mas muitas pessoas sabem do que eu estou falando. O que ele fez com isso? Do que adiantou? Ou seja, o dinheiro não é tudo, gente. É bom? Claro que é. Você tem uma vida saudável, é bom. Mas não precisa muito, não. Demais assim, não. Sai destruindo tudo a nossa natureza, os nossos animais. Porra, é como ele falou aqui. E se alguém fizesse ao contrário, do jeito que vocês vêm fazendo aí? Se alguém chegasse na sua casa, metesse o pé na sua porta, sem ordem, chegar, meter o pé, tacar fogo lá dentro, como que você se sentiria? Me fala isso aí. Galera, eu vou parar por aqui. Eu não tenho muito mais o que falar. Infelizmente, é isso aí que temos para falar. Abram os olhos enquanto há tempo, porque ainda há tempo, ainda há tempo. Sem árvores, que nem vocês estão fazendo tudo isso aí, não vai haver chuva, não vai haver mais nada. Então pensa, põe a cabeça no lugar, analisa direitinho. Beleza? Valeu, galera. Então é isso aí. Arané, baixou, Arané. Olha o que eles fizeram com a nossa reserva. 2 anos que a gente estava lutando para preservar isso aqui, e agora vem uns baderneiros e pica fogo na nossa aldeia. Se não bastasse a Vale matar nosso rio, matar nossos pontos de vida, agora vieram e puseram fogo na nossa reserva. Nós não vamos nos calar. Amanhã nós vamos fechar a pista e queremos a mídia aqui para nos defender.